Bradesco Saúde para MEI, Guia Completo 2023, planos, carências, benefícios e como contratar. Compare Seguros. Compare, contrate e economize. O Plano Bradesco Saúde para MEI pode ser a escolha certa para o microempreendedor que busca por um convênio médico completo e com diferenciais de cobertura. Nos próximos tópicos apresentaremos todas as informações do Plano Bradesco Saúde para MEI e, ao final, te mostraremos 5 motivos para contratar seu plano de saúde com a Bradesco. Realize a sua cotação 100% pelo WhatsApp e garanta até 30% de desconto na sua primeira mensalidade do Plano Bradesco Saúde para MEI. Evite golpes. Contrate com a corretora recordista de crescimento e mais bem avaliada do Google. Cotação 100% online via WhatsApp. Garanta seu desconto de até 30%. Conheça os planos Bradesco Saúde MEI. Efetivo, o seguro saúde com o melhor custo-benefício. O Bradesco Saúde Efetivo é um dos convênios médicos com o melhor custo-benefício de toda a operadora. Ele oferece atendimento qualificado por meio de uma ampla rede credenciada, além de abrangência nacional. A categoria Bradesco Saúde Efetivo foi desenvolvida com a missão de proporcionar as melhores soluções para a sua saúde, disponibilizando o melhor atendimento possível, especialmente aqueles que precisam. Nacional Flex, o plano ideal para a sua empresa. O plano de saúde Bradesco Nacional Flex oferece um atendimento amplo e de altíssima qualidade, provendo aos seus segurados uma experiência completa e segura, através de uma abrangência em todo o território nacional. Preferencial Plus, cobertura sob medida em SP e Rio de Janeiro. A categoria Bradesco Preferencial Plus vem se desenvolvendo e se tornando uma das mais escolhidas entre as empresas, por sua ampla rede credenciada e ótimo custo-benefício. Contrate com corretores credenciados nas operadoras. A Compare é credenciada para comercializar diretamente todos os planos citados no vídeo. Cotação 100% online via WhatsApp. Garanta seu desconto de até 30%. Top Nacional, o plano de saúde que viaja com você. Conheça o Bradesco Top Nacional, um plano de saúde que proporciona cobertura nacional e internacional, para que você, seus entes queridos e ou colaboradores, estejam sempre protegidos. Top Nacional Plus, garantia de uma ótima saúde. O plano Bradesco Top Nacional Plus oferece um excelente atendimento e serviços exclusivos para todas as regiões do país. Você ainda poderá contar com grandes reembolsos em território nacional e internacional. Esse plano é para as empresas que querem uma rede exclusiva com hospitais, laboratórios e profissionais especializados em prestar o melhor atendimento possível aos seus pacientes. Top Premium, cuidado exclusivo e especializado. O plano Bradesco Top Premium é um dos mais completos e amplos de toda a Bradesco Saúde. Além de possuir uma excelente rede de atendimento, o convênio conta com valores extremamente justos e dignos. A Bradesco Saúde possui, atualmente, cerca de 4 milhões de beneficiários, sendo 96% deste número de planos coletivos. Ou seja, ela é uma das maiores prestadoras de saúde suplementar de todo o Brasil. Tem urgência na sua contratação? Fale com nossa equipe, temos uma central de atendimento especializada para casos urgentes. 11 38 63 7900. Cobertura dos planos. Os planos da Bradesco Saúde Individual e Familiar oferecem cobertura para todos os procedimentos médicos hospitalares registrados na Agência Nacional de Saúde, confira, pronto, socorro, consultas, exames, internações, cirurgias, maternidade e parto, entre outros procedimentos cobertos. Quem pode aderir ao Plano Bradesco Saúde? Titular, cônjuge companheiro, filhos solteiros, até 21 anos 11 meses e 29 dias ou universitário até 23 anos 11 meses e 29 dias, enteados solteiros e ou adotivos, até 21 anos 11 meses e 29 dias ou universitário até 23 anos 11 meses e 29 dias. Carência do Plano da Bradesco Saúde. Os planos da Bradesco Saúde Individual e Familiar possuem as seguintes carências: 24 horas, urgência e emergência, 15 dias, consultas médicas e exames simples, 120 dias, internações clínicas ou cirúrgicas, e demais casos, 300 dias, parto a termo, 720 dias, doenças ou lesões preexistentes. Pedimos o seu voto de confiança, escolha Compare para ser a sua corretora e usufrua dos nossos benefícios. Cotação 100% online via WhatsApp. E garanta seu desconto de até 30%. Documentação para contratação do plano. Para contratar o Plano Bradesco Saúde Individual Familiar são necessários os seguintes documentos: cópia do RG, CPF, comprovante de endereço, cópia do holerite atualizado, cópia de carteirinha de associado, cônjuges, certidão de casamento, declaração de convívio marital ou certidão de nascimento, ou RG do filho, filhos, certidão de nascimento ou RG.
Abrangência do plano da Bradesco Saúde. A Bradesco Saúde Individual e Familiar oferece cobertura completa em toda a cidade de São Paulo. Benefícios exclusivos Bradesco Saúde Empresarial. Compare. Ao solicitar uma cotação, você receberá o valor de outras operadoras para comparar e escolher a melhor opção. Consultoria especializada. Para contratar seu plano, fale com nossa equipe de corretores especializados para escolher a melhor opção. Redução de carências. Com mais de 3 meses de plano anterior, reduzimos a carência do seu plano de saúde Bradesco. Consulte as condições. Desconto na primeira mensalidade. Garanta até 30% de desconto na primeira mensalidade do plano Bradesco Saúde Individual e Familiar. Economize para sempre em seguros e planos de saúde. Aqui na Compare, nós isentamos sua taxa de inscrição para você economizar mais no seu plano de saúde. Quer saber mais e garantir também um desconto de até 30%? É só falar com um de nossos especialistas. Veja mais informações na descrição do vídeo.